Começamos mais um Sanfonas do Brasil, abraçando este público maravilhoso, essa multidão de pessoas, esse enorme público que nos prestigia com o carinho da audiência. Este programa que, através da gloriosa TV Ceará, esta televisão que leva qualidade a todos os lares, que reconhece os talentos e que agora, mais do que nunca, munida por uma qualidade de imagem e de som ímpares. Nós estamos, nesta semana, iniciando a programação com a transmissão digitalizada. Nós estamos trabalhando agora com a televisão totalmente digital. Então, mostrando que a TV Ceará é a TV pública melhor equipada do Brasil. Abraçando esse público maravilhoso, e neste domingo em que nós iniciamos o mês de junho, esse mês que tem o cheiro da pamonha, da tapioca, esse mês que tem o gosto da festa mais bonita do calendário brasileiro, que são as festas juninas, eu trago para os senhores, para as famílias, para o nosso querido público, um presente muito grande. Um acordeonista que vem diretamente de Juazeiro do Norte. Um acordeonista que vai nos emocionar por todo este programa. Uma criança de 8 anos de idade. E que escutem o que o Rodolfo Forte vos fala. É um talento que nasce para ficar. E sem sombra de dúvidas, nós vamos ter as melhores referências a este garoto. Uma criança que segue o caminho da seriedade, que não trabalha por modismos, que escuta a verdadeira música brasileira, que estuda o seu instrumento e que vive a sua infância, pois o seu pai tem o discernimento de deixá-lo vivenciar todas as fases que o ser humano precisa experimentar. Aos 8 anos de idade, eu trago para vocês esse talento, e com muito orgulho, esse talento cearense, esse mais um talento desse grande celeiro de acordeonistas, eu trago o nosso querido Cícero Paulo. Seja bem-vindo, Cícero. Olha o tamanho da figura, rapaz. Olha a diferença, dá para a gente gravar aquele filme, O Gordo e o Magro, né? Ah, não, Os Irmãos Gêmeos. Quero o Danny DeVito e o Arnold Schwarzenegger. Seja bem-vindo, meu querido Cícero. Tudo bem com você? Tudo. Como é que tá lá em Juazeiro do Norte? Tá ótimo.
Tá muito, tá ótimo. Ô, tá. Caba danado, me diga uma coisa, Cícero, como foi sua viagem vindo aqui à Fortaleza? Tranquila? Foi, tranquila. Veio com seu pai? Foi. Que coisa boa. Cícero, me diga aí, como começou o contato com a sanfona? Bem, meu pai, ele comprou uma sanfona pra ele e eu queria uma. Aí ele comprou pra mim, aí me ensinou as primeiras notas, as escalas e asa branca. Me mostra aí quais foram as primeiras notas. Por exemplo, se eu perguntar a você, enfoque aqui a mão dele. Onde é a nota Ré? Onde é a nota Si? Onde é o Sol? Onde é o Mi? Onde é o Lá? Onde é o Fá? Agora enquadre o baixo dele, a mão esquerda dele. Os botões, a mão esquerda. Onde é a nota Dó? Onde é o Mi? Onde é o Fá? Onde é o Sol? Onde é o Si? Si. Isso. Onde é o Lá? Pessoal, salva de palmas aqui. Eu estou dizendo a vocês que nós vamos nos emocionar hoje, porque é uma criança que neste garimpo contínuo de talentos, no ato fato de reconhecê-los, vocês vão estar vendo. O menino desse aqui, ele continuando no seu processo de pesquisa e de formação, eu não tenho dúvidas que vai se tornar um dos grandes acordeonistas desse país, porque tem um discernimento que o pai já está trazendo e a simplicidade de justamente pesquisar o instrumento, saber que todo dia é um aprendizado, que a vida é um aprendizado contínuo. Então, Juazeiro do Norte, orgulhem-se desta pérola. Esse é um talento que deve ser abraçado, aplaudido, porque emociona a todos. Eu estou muito feliz com você. E eu queria, meu querido Cícero, com sua presença, toca aí o forró de cabarrabo pra gente.
demais. Eu agradeço todos os momentos a Deus por ter essa possibilidade, cumprir essa missão com dignidade e levar para esta multidão de pessoas do bem e de bom gosto que nos assiste essas pérolas, esses talentos. Olha, Cícero, você, eu estou com medo de chorar aqui nesse programa hoje, você nos emocionar. Como é o grito daquela hora que eu disse, Cícero Paulo! Uhum. Meu querido Cícero, me diga uma coisa, quando você está tocando sanfona, qual é a sua emoção? Você se sente bem? Para você é uma diversão, é uma brincadeira? Nos conte aí. Bem, é uma diversão, uma brincadeira e eu me sinto bem também. Que coisa maravilhosa. Deixa eu lhe perguntar, o peso atrapalha você, Cícero? Ou já se acostumou com essa mais leve? Já me acostumei. Que coisa bonita. Eu quero escutar agora Recordando Macarau. Nos toque aí. Que beleza! Vamos filmar aqui, meu querido Tadeu. Só ele tocando o acordeão. Repita essa música, meu querido Cícero. Olha a mão esquerda dessa criança, a forma, a leveza que essa criança já vem trabalhando a condução da sanfona. Vamos lá, Cícero, sozinho. Oh, menino bom, rapaz!
Olha, eu vou lhe falar ao seu pai que está aqui, ao nosso público maravilhoso. Estou emocionado em levar aos lares este talento cearense. Essa criança que futuramente participará das competições de acordeão, com certeza será campeão. É só uma questão de tempo. E através da gloriosa TV Ceará, conduzir aos lares boa música, verdadeira música, um talento tão interessante é para nós motivo de muita alegria. Voltamos já já, abraçando esse público maravilhoso, com mais Sanfonas do Brasil! Programa Sanfonas do Brasil. Apoio Cultural Unimed Ceará. Especial e melhor para você. 0800 280 3543. Banco do Nordeste 2012. Há 60 anos, o desenvolvimento é o nosso forte. Isanfel. Ferro para construção e serralheria. Soluções e inovações em cortes, plasma e oxicorte. Centro do Tijolo, 3276-2009. Avenida Washington Soares, 8243. Messejana. Sanfonas do Brasil. Apoio Cultural Unimed Ceará. Especial e melhor para você. 0800 280 3543. Banco do Nordeste 2012. Há 60 anos, o desenvolvimento é o nosso forte. Isanfel. Ferro para construção e serralheria. Soluções e inovações em cortes, plasma e oxicorte. Centro do Tijolo, 3276-2009. Avenida Washington Soares, 8.